lançado in my CD. It's the first. Ah. Okay? It's the author Daniel Gouveia. It's the first espada. Mas já vou explicar as coisas. Com medo que alguém o queira matar, anda tão envergonhado que diz que já nem é fado, nem julga que o fado exista. Já não pode ser fadista. E depois o fado diz que não pode ser feliz na boca de toda a gente. Como era antigamente. É por isso que eu lhe digo que quando lhe dou abrigo sinto o peito tão cansado. E um dia talvez consiga que ao chorar o fado diga: quero voltar a ser fado.